então. Vou embora pra casa. Mãe, esse que só foi o nosso domingo? Jantar? Jantar lá? Lá? Só ir lá e voltar, só isso. E é isso. Tomar que tem alfajor. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Quê? Nope. Tinha uma horda de pessoas. Meu Deus, tem mais uma horda de pessoas. Mais horda de pessoas, gente. Vem pra cá. Pra cá. Tem muita gente aqui. Fora de Guarapuava. Ai, meu Deus. É lá o carro. Vamos logo, mãe. Mais horda de gente, né? Vou abaixar a câmera. Pronto. Quero sorvete. Sorvete aqui de casquinha, mãe. Compra, mãe.